caminhar pelos campos de lavanda. Olha que coisa mais linda. Olha isso. Vocês estão vendo? Será que vai sair no vídeo o barulho dessas abelhas? Olha que lindo. Não sei. Olha aqui ao redor. A gente para o carro bem na estrada. E o cheiro de lavanda? Gente, que delícia! Olha esse campo de lavanda. Fica em Bannon. É uma cidade que fica entre Manosque e Valençole e Salte. É uma das regiões mais bonitas aqui dos campos de lavanda da Provence.